Esta é a cachoeira de Patrocínio, Amaro. É o fato que você está um pouco de lá no lugar. É aqui no grau. Mas é fácil de ir estrada. Essa estrada não é difícil. Aí eu vi que é o difícil na foto. Na gruta dele na foto. É igual eu vou ganhar dessa vez, você é o primeiro a entrar. Na gruta. Que rasa de areia.